Fala galera do canal WWE em geral aqui é o Zézo trazendo para vocês mais um vídeo galera sejam bem-vindos a mais um podcast para falarmos sobre um show da WWE neste caso é o show do Smackdown então sem mais delongas deixa seu like e se inscreva no nosso canal se você ainda não é inscrito antes só um recadinho galera o primeiro recado é a questão do áudio dos últimos vídeos desde o podcast do RAW é, eu acabei tendo um problema lembra, com o meu microfone, né? Depois da WrestleMania, ele começou a dar uns, uns, umas pifadas, e aí com isso, então, o áudio acabou saindo zoado. Eu consegui até pegar meu microfone antigo, que é o que eu estou usando hoje, né? E às vezes ele funciona bem, às vezes funciona mal, mas eu estou usando ele por enquanto. Já encomendei um novo microfone, já é o Blue Yeti, né? Ou Blue Yeti, como você prefira falar. Só que ele deve chegar talvez na segunda ou na terça-feira, né? Então, por isso que eu não estou usando ele ainda. Então, caso a qualidade do áudio aí esteja um pouco abaixo, eu peço desculpas. É só para não ficar sem nada. Eu tive que gravar mesmo aí nessas condições, né? O é, outro recado é que hoje começa a WWE no SBT, né? Hoje a WWE vai ter seu primeiro show em 2020 lá no SBT. Lembrando que vai ser a partir das 19 horas horário de Brasília. Então, as... 9, 9 da noite, não, 7 da noite Vocês estejam lá assistindo no SBT Porque, cara, tem que ter audiência Tem que ter muita gente assistindo pra poder continuar Não adianta nada vocês pedirem pra ter WW no SBT Se chegar na hora vocês não quiserem assistir Só porque é os melhores momentos do Raw e você já viu o Raw Não, veja mesmo assim, ajude Ajude como você puder ajudar Você não precisa nem prestar atenção Mas deixa na TV ligado lá passando o show do Raw E vai fazer outra coisa, sabe? Ou preste atenção também pra ver como que vai ser detalhadamente essas coisas, né? Então vamos ajudar a ter audiência também, cara Vai lá, eu quero, eu quero ver todo mundo ligado Todo mundo ligado Talvez eu, eu vou fazer até cobertura na comunidade E vão lá assistir, cara Vão lá assistir é, Muita gente, inclusive, não tem é, TV fechada, né? Assiste os shows semanais por links E é a oportunidade de você ver aí na TV Os shows da WWE Então, caso você não tenha canal a cabo, né? Vai passar um canal aberto a partir de agora Então, todo mundo cola amanhã 19 horas no SBT Quem não colar vai ser um traidor um traidor da pátria, será cobrado no futuro por todos nós, enfim. E vamos falar sobre esse show do SmackDown aí então, que rolou pós-WrestleMania, né? Um show aí que foi gravado, mas eu vou dizer para vocês que parece até que foi gravado sem pressa nenhuma, né? Porque me pareceu um SmackDown até que cheio ali, até que bastante... É, com algumas coisas bastante... Que eu, que eu não imaginava que teriam. A presença de alguns superstars ali que eu nem imaginava que estariam lá. É, então me surpreendeu essa última gravação do SmackDown, né? Ele começa já com o campeão universal Braun Strowman, né? O monstro entre homens Braun Strowman presente nesse episódio, ele que conquistou o título universal derrotando o Goldberg na WrestleMania, e foi exatamente sobre isso que ele foi lá comentar, né? Ele foi e disse lá, né, que tinha passado pelo Goldberg, que foi forte o suficiente para superar aqueles Spurs que estava levando e depois derrubar o Goldberg ali como um grande titã. E antes que ele concluísse ele, o que ele ia falar, ele acabou ali sendo interrompido por Shinsuke Nakamura, né? Shinsuke Nakamura inicialmente sozinho mesmo ali, vem caminhando em direção ao ringue, pega o microfone e comenta ali com o Braun Strowman, né, sobre isso de o Braun Strowman ter vencido o título universal, né? E ele fala que ele tinha comentado sobre oportunidades. Interessante ele ter citado a palavra oportunidade, porque naquele momento ele Nakamura Estava lá também procurando por uma, né? E estava na porta de Braun Strowma fazendo toque-toque. E aí, fica no um silênciozinho ali por alguns segundos e o Nakamura... Bom, o correto seria você dizer quem é, né? E aí, então, ali, o Nakamura tinha falado ali um, um ditado japonês... Que seria algo como... É, o, o tolo é quem prepara a carne... O inteligente, o esperto, o forte é quem come ela, né? Então seria mais ou menos isso. É, e aí então ele foi e comentou sobre a última vez que eles se enfrentaram pelo título Continental, quem derrubou o Braun Strowman foram eles, né? E aí então o Braun Strowman foi e disse: Olha, quer saber se tá puxando brigas, Você veio aqui no SmackDown para isso? Então, ouça a noite, vamos lutar eu e você para resolver esses assuntos, né? E aí aparece o Cesaro ali, ele percebe aquilo, joga o Cesaro pra fora, mas o Nakamura manda um chute ali nele e foge do ringue, né? Uh, e fica assim, marcado esse combate. Eu vou dizer para vocês que o Nakamura, em certos momentos, ele tem lampejos interessantes, né? Que torna ele interessante, são momentos isolados ali. Que faz ele ser engraçado, como por exemplo, nesse segmento. Ele foi muito bem, ele falou bem, ele fez uma piada legal. Eu achei interessante, né? Só que também não empolguem, né? Que eu comento isso na comunidade e os caras, ah, se elogiando Nakamura. E de fato, na Nakamura tem um potencial enorme. A WWE que utiliza ele mal. Não, não calma, calma. Eu elogiei ele num segmento. Calma, tá? Ele não é nenhum deus, não. Não vamos empolgar também que a gente já viu na cabura, aí nesses últimos três anos aí. E não virou porcaria nenhuma. Foi sempre decepção atrás de decepção. Então, para! Para com essa ilusão toda aí de que porque tem lampejos é, ele vai se dar bem. Não, não vai, não vai. É, esses momentos de lampejo dele acontecem. E muita gente diz, pô, deveria fazer ele usar carreira solo então. Não! Não! Ele estava com carreira solo há menos de um ano! Ele veio aí com essas equipes há seis meses, mais ou menos. Então não adianta querer dizer que ah, não vai dar certo se ele for solo. Não, ele estava solo até ontem. Tava na carreira só até onde tava pior. Eu diria até que ele ter feito essas parcerias aí, deixou ele um pouquinho mais engraçado ali. Tem quem fale por ele, às vezes, né? Então, esquece. Deixa do jeito que tá, tá? Deixa do jeito que tá. Eu só tô elogiando porque eu acho que é o momento que tem que elogiar. Mas não significa que tem que mudar as coisas, não. Continua a mesma coisa. A mesma coisa, tá? Não vamos, não vamos forçar mais do que isso, tá ligado? É igual <laughs> quando a garota elogia, elogia algum amigo, né? Que tá na zone. Pô, gostei do seu penteado hoje. Ele já quer força, né? nossa, então vamos ficar, vamos ficar. Não, calma, viva o momento, viva o momento. aproveita, aproveita o elogio e viva o elogio. Não, não quer algo a mais, não dá para ter algo a mais, tá? Então para, sem empolgação. Aí depois, então, a gente teve lá também o título de duplas femininos sendo defendido: Alexa Bliss e Nikki Cross contra as Kabuki Warriors, né? Alexa Bliss e a Nick Cross que tinham ganhado das japinhas na Wrestlemania. E iriam, então ali deram a revanche para as japinhas. Combate bem animadinho no final ali. Cheio de golpes assim, pra lá. Eu sinceramente gostei tanto do combate da Wrestlemania como esse do SmackDown aí. Achei dois combates animadinhos até. Pelo que se esperava né. Não tinha muitas expectativas. Elas até que se saem muito bem. E mais uma vez a Nick Cross e a Alexa Bliss conseguem sair vitoriosas. É, é triste pelas Kabuki Wars, principalmente por causa da Asca, né? Você vê cada vez mais a Asca aí decaindo. Um, só que, né, Alexia, e Nick Cross podem fazer um reinado interessante a partir de agora. Embora a gente não tenha tantas opções femininas de duplas, tá surgindo mais uma, né? Depois lá no Backstage elas deram de cara com a Carmela e a Dana Brooke, que pediram mais chance lá para aqueles títulos, elas aceitaram, e Dana Brooke e Carmela pode ser uma dupla esse ano. Até porque a própria Carmela tá sem planos aí, sem. Consegui participar de quase nada. E a Dana Brooke também. E, inclusive, umas coisas que eu não entendi, sabe? Dana Brooke ficou de fora. Mas aí agora ela aparece nos shows semanais, vai voltar e tal. Aí o Miz ficou de fora. Mas aí quis. apareceu nesse primeiro episódio, vai voltar na semana que vem, tipo. Que, né? Então, o que aconteceu afinal? Ah, não posso participar da hora de sombra, que eu tô com medo do vírus, mas. Depois da WrestleMania eu não vou ter mais medo. Sabe, eu quero entender o que aconteceu. Porque não é possível. Será que foi lesão? Mas que lesão que cura com dois dias, sabe? Porque o SmackDown foi gravado dois dias depois da WrestleMania, né? Então, tipo, caramba. Oh, a quem diz que gravou até no mesmo dia, né? Eu até fiquei confuso nessa, em relação a isso. Enfim, mas é. É, é isso aí, né? É. A gente vai ter novas duplas aí surgindo, talvez esse ano. Embora a Dana Brook e Carmela não acho que seja uma dupla que de liga. É, mas é uma dupla diferente para o Alex e, a e o Nick Cross enfrentarem Muita gente criticou as Kabuki Wars, o reinado delas Eu gostei, eu achei um reinado legalzinho até O problema foi depois lá que a Asuka não conseguia concentrar no título Porque ficavam utilizando ela na rivalidade lá com a Becky Lynch Por falta de opções, né? E aí depois a gente foi lá por um segmento do Elias ali Que foi fazer uma canção sobre ele ter vencido o King Corbin E foi absolutamente só isso, não teve mais nada a acrescentar, né? Até porque o Elias não tem nada a acrescentar na carreira dele, na história dele, na vida dele. O Elias é o cara mais inútil ali e, consequentemente, também é um dos mais queridos pelo universo W. WWE. Por que será, né? Por que, por que será? O universo da WWE é que quase não gosta de coisa inútil, de coisa irrelevante, de coisa tosca, né? O universo da WWE é hipócrita. O Seth Rollins postou ontem ainda. Um ano atrás vocês diziam, você merece, obrigado, você matou a besta. E hoje vai ao ele. Hoje não aceito ele como messias. São hipócritas, são traidores. O Daniel Bryan apontava isso, ele acabou com o movimento e agora voltou porque é burro. Mas ele estava certo o Daniel Bryan também lá atrás. O CM Punk fez isso também, falou aqui que conseguiu sucesso, não graças aos fãs, porque os fãs são os grandes culpados. Vocês são os culpados. Enfim. E falamos sobre coisas inúteis e depois tivemos lá mais um segmento da storyline do Watts, né? E tava lá o Duff Ziggler junto com a Sona Deville ali, mais uma vez os dois unidos Foram lá tirar satisfação lá com os comentaristas ali que estavam rindo deles e tal A Sona Deville falou que a melhor amiga dela não falava com ela há uma semana, aquilo era um absurdo E apareceu ali o Tucker, né? O Tucker, amigão ali do Otis, veio e foi lá então zoar com o Ziggler Mostrar ali algumas fotos do Otis junto com a Mindy Rose e disse lá pro Ziggler que ele ainda não resolveu os assuntos com o Ziggler, igual eles tiveram lá um combate na semana passada. E queria resolver naquele, naquele show do SmackDown eles para ter uma luta, né? É, eles foram para esse combate. E ali o Ziggler conseguiu vencer no final lá. Desviou de um golpe do Tucker. E salve vitorioso também, pelo amor de Deus, né? O Ziggler começar a perder agora pro Heavy Machine. É, e vira festa, né? Já basta ter perdido pro Watson, mas foi roubado. Foi ali pelo. Bem no entretenimento, mas começar a perder limpo também, aí pelo amor de Deus, né, Ziggler? Aí, meu, aí também não deu dó, né? Ele já teve a oportunidade de sair, ele, ele parece que gosta de ser humilhado também, o Ziggler, né, cara? Pelo amor de Deus, e, e na semana que vem já foi anunciado que a Sona Deville aí vai resolver assuntos com a Mandy Rose. Vai colocar a roupa para lavar, né? A roupa suja para lavar. Então, vamos ver semana que vem aí as explicações da Sona Deville, por que a Sona Deville fez aquilo... Eu não acho que foi por maldade, ela tem uma, alguma justificativa que a gente vai entender, né? Depois, nós tivemos lá a presença do The Miz e do John Morrison, né? Falando lá sobre eles ainda serem campeões de duplas Mostraram ali alguns momentos também ali da WrestleMania E também é, foram lá e estavam fazendo uma apresentação, fazendo uma canção sobre a, a música que eles têm, né? Uma música bem divertidinha até lá do Miz e Morrison Hey, hey Ho, ho. e aí então, logo foram interrompidos ali pelo Jimmy e Jay Uso, né? E eles foram lá aloprar o Morrison, dizendo que o Morrison lutou sozinho por um título de duplas, porque o Miss pulou fora, né? E que aquilo era inaceitável, porque se é um título de duplas, tem que lutar dupla, né? E aí, até quando o Morrison ia aguentar ficar carregando ali? E aí, eles foram interrompidos também por Big E e Kofi Kingston, né? O New Day ali foi lá falar sobre isso e disse. Que, novamente, eles vão ter um combate triplo pelo título de dupla. Só que, dessa vez, quem vai lutar vai ser os três que não lutaram na WrestleMania. O Miz, o Big E e o Jey Uso na semana que vem, né? Então, outro combate marcado parecido com o da WrestleMania, só que com os outros três que não participaram, né? É legal, cara. É um combate interessante também. Apesar de ser meio ilógico ainda essa situação de título de duplas em combates com um cara só de cara dupla, mas mesmo assim é um combate interessante. Veremos então semana que vem essa luta. É, espero aí que o, o resultado deverá ser o Miz conseguindo ganhar mais uma vez. Para mim, cara, não, não encaixa assim, troca de campeão é um combate individual. Troca de campeão de dupla, sabe? Seria muito muito feio isso, né? Então, eu espero que não role troca de campeão assim. Se for o Miz e Morrison perder, que seja quando rolar entre as duplas mesmo. Inclusive, talvez seja até uma caminhada pro Money in the Bank. Se é que vai acontecer Money in the Bank. Na verdade, eu tô fazendo esses podcasts aqui fingindo que tudo vai acontecer normalmente, né? Porque talvez nenhum próximo SmackDown foi gravado, talvez nenhum Money in the Bank vai acontecer mais. Então vamos fingir que vai acontecer, né? Tem que seguir aqui a linha cronológica da WWE. É... E aí encaixaria, né? Porque eles tiveram um combate de escadas. E acabou que o combate de escadas lá foi com três. Agora os outros seis vão lutar de novo. Aí depois poderia ter um, um final lá com as duplas definitivamente no Money in the Bank que combina porque envolve escadas e tal. E aí rola as duplas lutando pelo título de duplas em um combate de escadas e acaba aí essa essa rivalidade, né? Depois nós tínhamos lá um combate do lucha house contra um debut, né? os Forgotten Suns, né? os Forgotten Suns ali uma stable do NXT foi ali então lutar contra o Lucha House e deve ser então um reforço para o um main roster. é uma stable talentosa, tem uma gimmick que eu gosto, só que né? no, no NXT mesmo não, não chegou a ter grandes feitos, não chegou a ficar memorável. Uh, você tem ali o próprio Wesley Blake que eu, se eu não me engano ele já tem um título do de dubos NXT mas quando ele fazia dupla com o Murphy, e aí depois a dupla foi desfeita. Se eu não me engano, eles chegaram a ganhar o título de duplas, né? Eu agora não tô lembrando, mas eu acho que eles chegaram a ganhar. É... Então... É alguém aí que talvez o pessoal vá conhecer mais por ter tido uma conquistazinha ali na NXT. Mas foi o único também que teve uma conquista por lá. Pelo menos pelo que eu me lembre. E agora vai o Homem Roster aí. Ganharam, claro, ali logo na estreia e tal. Legal pra eles. Ganharam a pior... Pior, pior não, né? A dupla mais fraquinha ali do SmackDown E o que acreditar sobre eles, né? Depois a gente vê, por exemplo, o cena que era muito mais forte Chegar ali no main roster e não virar nada Acreditar que eles vão conseguir grandes feitos Depois você vê o Revival, cara Uma das melhores duplas que eu já vi ali Quem assistiu a X sabe do que eu tô falando O potencial delas era gigante, cara Gigante E aí, tipo Acabar que os caras estão de saída agora, né? Saíram da WWE já oficialmente depois da WWE cagar com tanta dupla, stable, como acreditar que o Forgotten Santos vai ser diferente? Eu não vejo potencial nenhum. Quer dizer, não é que eu não vejo potencial, eu não vejo futuro nenhum. Eu não consigo imaginar eles tendo nenhum sucesso porque é, não dá. A gente pega um histórico recente e como que a gente vai ter confiança? Não tem como ter confiança, cara. Sinceramente, não tem como. Não tem como. Pra mim é outra aí que infelizmente vai sofrer por algum enterro aí em breve. Infelizmente é dessa maneira que ocorre no main roster, cara. Não é exagero nem nada, é só pegar o histórico recente. É, tá sendo desse jeito, desse jeito, né? Bom, depois nós tivemos lá a presença da chefona Sasha Banks com a campeã feminina do SmackDown, Bailey, né? Elas foram lá comentar sobre o que aconteceu na WrestleMania, da Bayley ter conseguido se manter como campeã, e ainda por cima. A Sasha Banks e a Bailey seguirem como amigas, né? E aquilo meio que calou a boca dos críticos. E a Sasha Banks lá explicando que ninguém entende a amizade delas, que elas sempre vão estar unidas e tal. Até que elas foram interrompidas ali pela Tamina, né? Tamina Time. Apareceu ali a Tamina Snuka. Foi lá então falar que ela não foi eliminada daquele combate, que todas se uniram para fazer um complô contra ela, que aquilo é inaceitável, que ela quer uma chance contra a Bailey se a Bailey for mulher de verdade. A Bayley disse ali que até topava, mas antes a Tamina tinha que passar pela sua melhor amiga Sasha Banks. Né? E deu pra ver que a Sasha Banks não gostou muito da ideia, mas é, a Belly botou ela ali como escravinha, né? Tipo, ó, você passar pela Sasha e você luta comigo, né? Meio que botou esse obstáculo. É, que é uma storyline aí que estão montando pra em breve rolar um desentendimento total entre Beleza e Sasha Banks, né? Primeiro que rola na Wrestlemania. Aliás, antes da WrestleMania, quando colocam a Sasha no meio do combate lá para disputar o título, depois o que rola na WrestleMania, agora essa da Bailey jogar a Sasha como uma capanga. É tudo tá caminhando pra rolar uma briga entre elas e uma heel turn Da Sasha em cima da Billy, ou da Bailey em cima da Sasha, ou da Sasha simplesmente fazer uma Face Turn e atacando a Billie. Enfim, não sei como vai ser isso, mas a gente sabe que o destino dessa storyline é as duas se desentendendo e lutando entre si. Pelo menos é isso que se espera, né? Depois a gente teve lá o Guerreiro Celta Seus tendo um combate contra um lutador local ali. né? O, o Cal Bloom. Eu acho que é lutador local. É, não sei. Talvez não seja lutador local, mas enfim, não, não lembro de ter visto esse cara na Next Team em lugar nenhum, né? E o chemos passou por cima dele lá, ganhou sem -se tantas dificuldades. E só para se pra aparecer mesmo ali no show, ele que tá um pouquinho sumido. O que esperar do Seimus, hein? O que fará o chemos A gente não imagina, né? Porque. O cara retornou em janeiro, fizeram toda uma promoção pra ele voltar, voltou, não participou de War Rumble, não rivalizou com ninguém ainda. A grande rivalidade dele foi o Short G em duas semanas. É, teve o Apollo também que participou lá e tal. Então, pô, quatro meses já, cara. Mais de quatro meses já que o cara voltou e não fizeram nada com ele, né? Nada, nada, nada. É o Shemus, gente. Será que o pessoal esquece quem é o Shamus? Parece que esquecem, né? Parece que esquecem quem é o Shamas. Por isso que não, não usam ele direito. Mas pelo amor de Deus, poderia já estar fazendo algo decente agora, né? Veremos, eu acho que ele vai estar no combate do Money in the Bank, pelo menos isso, né? Tomara que pelo menos isso coloquem ele, né? Porque, meu Deus! E depois, evento principal, tivemos lá o combate que estava agendado Nakamura contra Braun Strowman, né? O combate não foi muito longo nem nada do tipo, até porque eu acho que seria meio difícil, né? Os dois estilos deles ali nem combinam direito. É, e aí, então, o Braun Strowman chegou a resistir um quinchaça, depois fez um Running Power Slam. O Cesaro já não tinha mais condições lá lado de fora para ajudar o Nakamura. Vitória, então, ali de Braun Strowman, campeão universal. Após o combate, então, ele é interrompido ali pelo Brew White na casa divertida dos vagalumes. Ele lá tinha até um quadrozinho ali mostrando a história de John Cena, né? E foi falar ali, então, com o Braun Strowman, falando que estava feliz por ele, por ter vencido o título universal. E aí aquela máscara lá dele, né, aquela cabeça do antigo Bray White ali falou, né, é, na cabeça dele ali, tipo, cuidado, ele traiu você, ele abandonou você, né. E o Bernie, não foi bem assim que aconteceu, né, mas de fato, Braun Strowman, eu te trouxe para uma família, né, eu te levei para uma família, eu te dei uma casa e você me abandonou e tal. E aí foi mostrando as cenas do Braun Strowman na época da White Family. E aí o Bro White ficou pensando, será que ele merece perdão? E aí o Abutre ele gritando: Não, não, a bonequinha não, só o ratão que falou que sim. E aí então, o Bro White falou: olha, no fim das contas, a única coisa que eu quero é uma coisa que me pertence, eu quero de volta. E você no momento tem, né? E claro que ele tava falando do título universal. E aí o Brown foi falou: Olha, não vou cair no seu joguinho, eu não vou participar dos seus joguinhos. E aí o Bro White só falou: Bom, eu quero isso e já era. E aí quando ele tava indo embora. O Braun Strowman falou, não, não, só um minutinho, só um minutinho Antes de você ir, eu quero dizer que eu não tenho medo de você E a hora que você quiser, eu deixo você entrar, né E é isso, eu vejo você mais tarde Bye, né, estilo que o Bray White fala E deixou então esse recado, Braun Strowman e Bray White estão em rivalidade Em breve devem lutar então pelo título universal me surpreende, me surpreende. Eu entendo que é um combate lógico de acontecer nesses próximos meses, porque a gente tá falando ali dos dois nomes mais poderosos do SmackDown hoje, tirando, claro, part-timers, porque o Rob está tá de fora. Então, é, é lógico que esses dois iam se encontrar em algum momento por esse título. Mas eu acho muito cedo já botar eles para se enfrentarem agora, né? Seria tipo igual depois da WrestleMania 33, eles já querer fazer Roma contra Lesnar, né? Depois do Lesnar ganhar o título Universal lá, eles não esperarem. O Roman e o Lesnar lutarem, sei lá, no SummerSlam daquele ano, ou até na WrestleMania do ano seguinte, igual acabou acontecendo. Não, já fazer logo no show seguinte, já os dois começaram uma rivalidade. Então, eu acho muito cedo. Acho que dá para, no momento, o Bro White focar em alguma outra rivalidade e o Braun Strowman ir defendendo o título ali, sei lá, contra o Sheamus, defendendo o título ali em alguma rivalidade contra o Cesaro. Uma rivalidade ali contra o Daniel Bryan uma rivalidade contra o Corb, não sei não sei, sabe, tem que ter um draft primeiro de tudo também, né, porque tem uns nomes aí no SmackDown que não dá mais para continuar e tem que vir uns do Raw pra ajudar e aí depois lá, talvez, perto do SummerSlam, ou não pensei nem em é SummerSlam sei um pouquinho antes, lá para junho, julho, aí você coloca o Braun Strowman pra enfrentar o The Ambrose. agora já de, de cara assim, tá ligado? Acabou de ganhar o Braun Strowman e acabou de perder o Bray, né? Só que tem um pouco de sentido porque é o seguinte: não era pro Bray White perder o título universal, né? Não era pra ele perder. Ele perdeu por quê? Pro, pra rolar Goldberg contra o Reigns. Só que o Reigns caiu fora. E o Goldberg também. Então, tipo, o Strowman vira campeão. Aí fala: ah, quer saber? Volta pro, pro Bray White de novo, então. Tipo, é um negócio maluco, é um negócio maluco isso. Não serviu de nada a derrota dele pro Goldberg ah, E aí é interessante porque o Braun Strowman derrota o Goldberg Só que o Bray White perde pro Goldberg E agora vai enfrentar o Braun Strowman. E aí, como que vai ser essa história? O Braun Strowman vai ganhar dele? Vai perder pra ele? É maluco E aí, além de tudo, acho que é um erro, né? Porque ele me lembra muito a situação que teve lá do Seth Rollins Contra o Bray White, Né? Colocaram lá o Seth Rollins campeão da época e tal Tava ali... Com o reinado dele poderoso e botaram lá outro cara, houve para enfrentar ele e deu ruim, né? Deu ruim lá, a reprodução ficou ruim. Então, olha, eu trabalharia esse ano o White fora do título por um tempo. Depois eu pensaria em dar título para ele, né? É, mas eu acho que vão acabar fazendo engaño do Braun Strowman. Já contando que talvez o Roma esteja pronto para voltar no SummerSlam esse ano. E aí eles possam fazer Braw White contra Roma Reigns aí, e o Roma tirar o título do Braw White. Eles acabaram tentando evitar disso acontecer é, na WrestleMania, mas inevitavelmente vai acabar rolando em algum outro show, então. Eu não consigo enxergar o Strowman ganhando do Braw White. E se ganhar, pelo amor de Deus, né? E, e aí é que tá, porque, bom, se, se o Strowman perde, é sacanagem que o cara que acabou de vencer o título, né? Só que se o Bray White perde de novo, é sacanagem com ele mais uma vez sair derrotado, cara. Então eu não gosto dessa luta. Eu não gosto do que eles fizeram de botar os dois pra rivalizar já agora. Eu acho que se você credibiliza o Braun Strowman, pelo menos, né, fazendo ele ter algumas defesas, aí tudo bem ele perder daqui a pouco pro, pro Bray White. O problema é deixar na primeira já perder pro Bray, né, tá ligado? Aí é sacanagem com ele. Só que seria sacanagem também com o Bray perder para ele, né, depois de já ter perdido pro Goldberg. Então, é essa situação difícil. Eu não faria essa luta, não. Eu não faria, né? Mas vamos fazer. É isso aí. Comendem para quem vocês estão torcendo. Deixa o like, se inscreva no canal. Até a próxima e fui!